12 anos que eu trabalho. O meu desafio ainda é trabalhar com alunos desinteressados, desmotivados, alunos interessados, alunos que não têm o apoio dos pais. Simplesmente deixam para a escola e acham que a responsabilidade é da escola. Mandou o filho para a escola, acho que já fez a parte dele. O meu grande desafio é esse, mas no geral eu tenho o maior prazer de trabalhar como professora. É difícil, esse é um outro desafio grande que a gente enfrenta e eu acredito que não é um desafio enfrentado somente pela escola, deputada Genolo de Gero Alves, é um desafio que está aí, né? A sociedade está vivendo isso. A gente tem procurado fazer um trabalho de conscientização do aluno, né? Um trabalho para que ele compreenda que a droga não leva a lugar nenhum. A escola evoluiu muito, no evoluir aumentou o número de alunos nas escolas, aumentou também aquela clientela que dá mais dificuldade, que tem mais desafio, que a família não apoia. Mas isso é próprio da crise social em que a gente vive. São alunos com grandes dificuldades, né, financeira, familiar. E quando a cada ano a gente faz um estudo dessa realidade e vamos aí procurando com projetos, né, instrumentalizar o nosso trabalho, amenizando assim as dificuldades que vão aparecendo durante o ano. Como um problema comum, porque a nossa escola, se a gente for fazer uma análise bem feita a respeito, ela é uma escola bem estruturada. Ela precisa, lógico, né, de melhorar o seu espaço, ela tem um espaço enorme, mas ela precisa de uma quadra para o aluno desempenhar as aulas de educação física melhor. Ela tem muitas coisas ainda que a gente tem que conquistar na infraestrutura da escola. Mas ela também tem muita coisa boa. Ela tem um laboratório de informática com 21 máquinas funcionando, com acesso direto à internet. Então, hoje, a gente percebe sim que a escola tem uma estrutura, a gente tem recebido uma boa estrutura, mas ainda precisa melhorar um pouco mais. É uma escola que está necessitando muito de cuidado, sabe? Nós estamos assim, vendo assim, a escola perdendo uma clientela e esse é o trabalho agora, é a nossa próxima meta, o nosso próximo projeto no ano de 2013 é fazer um levantamento como que nós vamos reestruturar a história da escola, sabe? Grata à escola, a oportunidade que eu tive. E eu tenho muitos alunos também que encontram comigo na rua e que são gratos a mim. E que eu tenho o maior prazer, eu tenho muitos alunos que estudaram aqui e que hoje estão desempenhando funções aí. Eu sou muito grata à escola, deputado Agenolo de Gero Alves, pela oportunidade que me deu de atuar aqui por esse período de 92 a 99. Nós temos muito a comemorar, tanto que a equipe da escola avaliou que este era um momento que não podia passar em branco na história da escola, porque são 50 anos, ela foi fundada pelo reverendo Uriel de Almeida Leitão, que é um
que é um marco da educação dentro da cidade de Caratinga. A gente tem muitos alunos que saíram daqui, né? São pessoas que hoje são conhecidas, né? A própria Miriam Leitão, da família Leitão, estudou na escola, é uma ex-aluna. A gente tem muita gente que passou pelos bancos dessa escola e que eu acredito que hoje, no ano de 2012, nós sempre temos muito a comemorar. Então, acho que a escola, deputada Genoa Lugero Alves, foi essa base na minha formação também. Uma vez que eu estudei lá de 5ª a 8ª série, já tinha conhecimento de algumas coisas, né? Então, acho interessante essa interação também entre professores, alunos, porque nós sabemos que o mestre não é aquele que sabe, mas é aquele que, de repente, aprende, né? Eu sei uma coisa, meu professor sabe outros, e é isso, a gente vai interagindo. Então, acho muito positivo, acho que eu adquiri um conhecimento muito bom e de qualidade naquela escola, no período que eu estudei lá, que hoje me ajuda muito na minha formação rumo ao sacerdócio. Eu sou professora de história aqui, já há 20 anos. Então, com esse projeto agora do cinquentenário, foi um momento assim, importante, né, para a escola, para os ex-alunos, para nós, colegas, nos reencontrarmos nessa festa, né, que nós estamos comemorando desse cinquentenário.